Porque eu nunca joguei o Old School Cage. Ah, tá. Apoca, esses caras lastram, Apoca. Eu entro no Old School Cage pra vencer, Apoca. Se bobear, eu também pico vertigo, meu. Que nem é um mapa Old School, que nem era um mapa do CS, o Apoca. É, pode crer, o cara no Old School Cage, os caras jogando vertigo e anciente. O Feirão é uma das maiores comunidades do mundo de comércio livre de skins de CSGO. Lá você consegue comercializar suas skins pelo melhor preço diretamente com outras pessoas. Participe já, é totalmente gratuito.